Glória a Deus, amém, irmãos? Vamos colocar em pé. Você pode dar uma salva de palmas para o Senhor Deus? Glória a Deus, ao Senhor Jesus, toda honra, toda glória, todo louvor e toda adoração. Senhor Deus, nós te exaltamos, glorificamos o teu nome, oferecemos esse culto ao Senhor. É culto da palavra, é culto onde nós vamos aprender sobre a tua revelação, Pai, para as nossas vidas. Fala conosco. Nos usa, usa o preletor, usa o louvor. Todos nós que estamos a serviço desse culto, estamos a serviço do Senhor. Te exaltamos, te glorificamos e te aplaudimos mais uma vez. E te louvamos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Você pode aplaudir forte aí, viu? Que é para Jesus. Todo louvor, toda adoração ao Senhor Jesus. Toda glória ao nosso Deus. A paz do Senhor Jesus. Amém. Amém. Você pode dar um glória a Deus bem forte aí? Glória a Deus. Nós viemos aqui nessa noite adorar e exaltar o nome do nosso Deus. Eu não sei como você entrou aqui nessa noite. Não sei quais são as suas dificuldades, as suas lutas, o que você tem enfrentado na sua vida. Mas eu quero te convidar a adorar nessa noite. Eu quero convidar você a se entregar completamente ao Senhor. Quem veio aqui adorar o Senhor Jesus? Levanta a mão bem alta assim. Você veio adorar o Senhor Jesus? Então você vai abrir a sua boca, você vai cantar. Nós vamos convidar a presença do Espírito Santo de Deus aqui nessa noite. Eu profetizo em nome de Jesus, céus abertos aqui nesse lugar. Céus abertos aqui nesse lugar. O Senhor tem uma bênção preparada para a sua vida, por isso não perca seu tempo preocupado com quem está do seu lado, meu irmão. Se preocupe em adorar unicamente, exclusivamente ao Deus de Israel nessa noite. Ele está aqui nesse lugar. Fica à vontade, Senhor. Fica à vontade em nome de Jesus. Vamos adorar o Senhor. Bem-vindo aqui em nosso coração, toma direção. Erga sua voz. Deus, fogo consumidor, sem impedimentos vem face a face, Senhor. Diga, sopra em nós. Livre para adorar o Senhor, meu irmão. Glorifique, exalte o nome do Senhor. Obrigado, Jesus. Estou de pé na presença. Pega sua voz ao Senhor. Tua glória está aqui. Teu amor liberta-me. Estás aqui. Estás aqui. No trono de louvor. Tua presença me curou. Tua presença me curou. Fascinado estou. Sobre nós.
Glórias ao teu nome, Jesus. Glórias ao teu nome, Jesus. Ai, irmãos, depois que a gente prova da presença do Senhor, é impossível a gente se satisfazer com qualquer outra coisa. A canção que a gente vai cantar agora diz: olha, quem já pisou nos santos dos santos, meu irmão, em outro lugar não sabe viver. Quem já provou dessa presença gloriosa não consegue encontrar prazer nas coisas desse mundo. Eu não sei se você entrou aqui e talvez nunca provou da presença do Senhor. Hoje o Senhor Jesus está aqui e tem presença do Senhor para a sua vida. Você crê nisso? Você crê nisso? O Senhor quer derramar da presença dEle sobre a sua vida. Por isso vamos adorar o Senhor. Cante o melhor que você puder. É para Ele. Ele está aqui para receber o teu louvor, a tua adoração, a tua exaltação nesta noite. Aleluia. Eu me rasgo. Erga sua voz ao Senhor. Por inteiro. Faço tudo. Mas vem novamente. Eu mergulho na vida.
Glória a Deus, aplauda mais forte. Mais forte, mais forte. Glória a Deus, pode tomar assento. Em nome de Jesus. Chegou o momento agora de estarmos dizimando e ofertando na casa do Senhor. Na casa do tesouro, você já sabe que é daqui da igreja, como dizimar e ofertar. Você que acompanha já as nossas lives também, já sabe como dizimar e ofertar. E você visitante, não se sinta constrangido, né? Nós é que vamos dizimar e ofertar. Você pode ficar tranquilamente aí no seu lugar. Mas caso você queira, aí à sua frente tem um envelope, né? Com as informações toda da igreja. Se você quiser, ô pastor, eu queria dar uma oferta, mas eu só tenho um cartão de crédito. Você levanta a mão que os diáconos vão até você. O importante é que você contribua com alegria, porque Deus ama ao que dá com alegria.
Glória a Deus. Estendam suas mãos aqui para frente, onde estão os gasofiláceos. Senhor, obrigado pelas ofertas e dízimos recolhidos na tua casa. Abençoamos a todos. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Queria convidar aqui Nildo e Ataíde, né? Presbítero Nildo, presbítero, ainda estou com cheiro, está com cheiro de presbítero, não, novinho, né? Domingo foi consagrado a presbítero aqui. É, eles vão estar hoje falando conosco, iniciando esse estudo. São dois, né? Exegetas, não. Exegetas bíblicos. Pastor, o que é isso? São pessoas que fazem exegese. É um estudo minucioso, pesquisa da Bíblia. Então, todos dois são professores da Escola Bíblica Dominical, pessoas da confiança do pastor. E nós, eu e Berle aqui, vamos estar provocando, tirando algumas dúvidas, questionando algumas situações. E quem quiser fazer pergunta também, pode anotar, procurar um papel aí, anotar, trazer aqui para a gente, que a gente faz essa pergunta. Eu pediria só uma licença, vocês vão ficar aqui comigo? Vamos colocar o Salmo 27, eu tinha prometido que a gente vai fazer a leitura. Olha, se você não está fazendo a campanha do Salmo 27, que são 27 dias, lendo o Salmo 27 uma vez por dia, em qualquer momento do dia, não precisa ser de madrugada, não. Eu estou dizendo até quando você for fazer o número 2, você pode pegar sua Bíblia e levar. Não tem problema nenhum. O grande problema é não ler a Bíblia. Quer comais, quer bebais, ou façais qualquer outra coisa, fazei tudo para a glória de Deus. Então nós vamos ler aqui hoje. Quem já está lendo? Eu mesmo ia ler quando chegasse em casa. Já vou ler aqui agora. Então você já pode ler aqui agora comigo e começar a partir de hoje, contar 27 dias. Amém? Vamos apagar as luzes aí para a gente. Apaga lá em cima também. Está dando para enxergar aí? Está, não está? Vamos lá, todo mundo numa só voz. Um, dois, três, já. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei? Quando os malvados, os meus adversários, os meus inimigos investiram contra mim para comerem as minhas carnes, tropeçaram e caíram. Ainda que um exército me cercasse, o meu coração não temeria. Ainda que a guerra se levantasse contra mim, nele confiaria. Uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei: que possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor e aprender no seu templo. Porque no dia da adversidade me esconderá no seu pavilhão, no oculto do seu tabernáculo me esconderá. Pôr-me-á sobre uma rocha, também a minha cabeça será exaltada sobre os meus inimigos que estão ao redor de mim. Pelo que oferecerei sacrifício de júbilo no seu tabernáculo, cantarei, sim, cantarei louvores ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz quando clamo, tem também piedade de mim e responde-me. Quando tu disseste, meu coração te disse a ti, o teu rosto, Senhor, buscarei. Não escondas de mim a tua face, não rejeites ao teu servo com ira. Tu foste a minha ajuda, não me deixes nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque quando meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me recolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e guia-me pela vereda direita, por causa dos que me andam espiando. Não me entregues à vontade dos meus adversários, pois se levantaram falsas testemunhas contra mim e os que só respiram crueldade. Pereceria sem dúvida se não cresse que veria os bens do Senhor na terra do... Bem forte agora. Espera no Senhor, anima-te e Ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois, no Senhor. Dá uma salva de palmas bem forte para o Senhor. Glória a Deus. Amém? Glória a Deus. Então, você que está fazendo a campanha, você já leu hoje.
Você já fez a sua parte hoje. E você que não estava fazendo, você já começou hoje. Você começou a partir de hoje, mais 27 dias, vai ser bênção na sua vida, em nome de Jesus. A palavra já está com vocês. Amém. Glória a Deus. A paz. Eu posso ouvir um glória mais alto, né? É? Foi muito baixo esse glória a Deus, não foi? Foi. No 3, vocês vão dizer bem alto, glória a Deus. 1, 2, 3. Glória a Deus. E aí foi forte. A paz do Senhor a todos aí. Amém. Glória a Deus. Amém. Olha só, o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Eu não sei se o presbítero Ataíde teve um dia semelhante ao meu. Eu estava conversando com o pastor da luta que eu enfrentei no dia de hoje para poder estar aqui hoje, pastor, à frente da igreja do Senhor, ministrando a sua palavra. Eu, no passado recente, eu não consigo resgatar qual foi a luta mais acirrada, semelhante à de hoje, que eu tenha passado para ministrar uma palavra. E sempre quando isso ocorre, é porque o Senhor, Ele tem bênçãos para a igreja. Ele quer abençoar a igreja, Ele quer elevar a igreja a um patamar diferente. Superficialidade. Se eu falar rápido, eu engulo. Enfim, mas o Senhor quer dar à igreja algo que, com certeza, eu não sou capaz de dar. Mas através de mim, através do presbítero Ataíde, o Senhor vai abençoar a sua igreja no nome de Jesus. É verdade. Inclusive, a vida do apóstolo João, que escreveu, né, a revelação do Apocalipse, tem essa marca. Ele estava exilado na ilha de Patmos. Então não se espante se no caminho de Deus você perceber alguma coisa, alguma movimentação estranha, porque na realidade nada é por acaso, mas em tudo há um propósito. Então eu vou pedir aos irmãos que abram suas Bíblias. Pedir aos irmãos que abram suas Bíblias no livro do Apocalipse, capítulo 1. Amém? Baixe sua cabeça nesse instante. Vamos orar ao Senhor. Santo Deus, Pai de amor, Pai de misericórdia, nós te louvamos, Senhor, na beleza da tua santidade. Amém. E na noite de hoje, quando nós nos encontramos, Senhor, com a incumbência de falar um pouquinho sobre a tua palavra, nós queremos dizer, Senhor, que nós não somos nada. Nós não temos nada a oferecer. E nós iremos dizer coisas nessa noite e nas noites que se seguirão das quartas-feiras, coisas acima de nós, coisas que nós somos incapazes de falar, sequer mencioná-las, Senhor. Mas o Senhor assim permitiu que fossem ditas, fossem faladas, porque o Senhor quer abençoar a tua casa. No nome de Jesus, nós queremos nessa hora que a tua boa mão esteja sobre nós, Senhor. A tua unção seja sobre nós, para que nós falemos aqui aquilo que o Senhor deseja falar. Nós não queremos avançar, falar de nós mesmos, nós não queremos ocultar aquilo que o Senhor quer falar e omitir o que o Senhor deseja falar nessa noite, Senhor, e nas noites que se seguirão. Nós queremos, ó Pai, sermos instrumentos nas Tuas mãos, para que o Senhor possa abençoar, edificar e salvar, no nome de Jesus, amém. Então veja só, o livro de Apocalipse é um livro conhecido, ficou no coração das pessoas como um livro de difícil acesso, um livro incompreendido, um livro isolado, tudo porque o inimigo, numa de suas estratégias, fez com que as pessoas acreditassem que o livro do Apocalipse fosse um livro distante demais, um livro inalcançável. E quando na verdade o Senhor deseja, e Ele inclusive Ele premia as pessoas, aquelas pessoas que... Isso aqui está me atrapalhando, viu? Deixa eu tirar isso daqui. As pessoas, o Senhor deseja que as pessoas
sejam premiadas. Pronto, Berlin. Obrigado, Berlin. Pronto, agora ficou melhor. Então o Senhor deseja premiar, inclusive, as pessoas com uma bem-aventurança. Ali diz no versículo 3, ó, bem-aventurado aquele que lê e os que ouvem as palavras dessa profecia. Então feliz é aquele que tem acesso a esse livro, porque o Senhor faz questão que nós nos debrucemos sobre ele. Ô Nildo, eu queria já fazer a primeira pergunta. Esse versículo aí fala mais sobre o Apocalipse, não é necessariamente sobre toda a Bíblia, não. Tem uma bênção especial quem lê o livro de Apocalipse, é isso mesmo? Eu vou dizer mais, pastor. O livro de Apocalipse, ele tem 7 bem-aventuranças para aqueles que estão envolvidos com esse livro. E ele abre o livro, nesse versículo 3, dizendo exatamente isso, que aquele que lê e ouve, preste atenção, aquele que lê e ouve as palavras desta profecia, Apocalipse, e guardam as coisas que nela estão escritas, porque o tempo está próximo. Então nós não queremos nessa noite, a partir dessa noite, dizer para você que o mundo acabará na próxima quinta-feira, ou talvez no próximo Natal. Não, essa não é a nossa intenção. A nossa intenção é chamar a sua atenção de que o tempo está próximo. Para vocês terem ideia, abram aí, por favor. Ó, vocês vão manter o dedinho aí, a fichinha vermelha, no livro do Apocalipse, mas nós iremos recorrer a outros textos. Eu queria que você abrisse aí no livro de Daniel. Livro de Daniel, capítulo 12. Daniel, capítulo 12. Amém? Todos abriram? Amém? Vamos ler. E eu queria que todos encontraram? Amém. E eu queria que vocês prestassem bastante atenção nesse texto que nós iremos ler. Olha, 12, versículo 4. E diz o seguinte, ó. E tu, Daniel, fecha essas palavras e sela este livro. Olha só o que o Senhor está dizendo para nos dizendo nessa noite, através do seu servo Daniel. Daniel, assim como João, também recebeu uma profecia, uma série de profecias. E olha que o livro de Daniel é um livro bastante alinhado com o Apocalipse. Ele diz o seguinte, ó: e tu, Daniel, fecha essas palavras e sela este livro. Ou seja, torna oculto, deixa escondido esse livro. Não leva à luz esse livro agora não, até o fim do tempo. Muitos correrão. É só essa parte A mesmo. Então ele chama a atenção de Daniel, ó: pega o livro e sela essa profecia. Não é hora ainda do pessoal começar desfrutar, entender essa profecia. Sela, mantenha um selado. Agora eu queria que você abrisse Apocalipse 22. Apocalipse 22 é o último capítulo da Bíblia. Amém? E nós iremos ler o versículo 10. Olha o que diz o versículo 10. E disse-me, não que, ele diz aí. Ele pede para Daniel selar. Aqui ele está dizendo para não selar. Não seles as palavras da profecia desse livro. Por quê? Próximo está o tempo. Entenderam aí? Que é nosso, para selar, está oculto. O selo é para tornar oculto. Aqui é para descortinar. A palavra Apocalipse, por mais deturpada que ela tenha se apresentado, Apocalipse é catástrofe, é caos. A palavra Apocalipse significa revelar, tornar público. Porque o fim está próximo. Nós não queremos, de forma alguma, nos associar àqueles que dizem qual será a data do fim do mundo. Mas nós queremos
através dessa série de estudos, chamar a sua atenção, provocar em você mudanças que possam gerar para você um futuro grandioso na presença do Senhor. Se prepara, arrependei-vos, que o tempo está próximo. Amém? Então, o livro de Apocalipse, ele é tido dentro da literatura bíblica, pastor, como um livro escatológico. O que é escatologia? E nesse perfil, o livro de Apocalipse, ele não é sozinho. Você pode pensar que o livro que trata dessas coisas na Bíblia é apenas o Apocalipse. Não. O livro de Apocalipse, juntamente com outros livros, e eu diria a você, todos os profetas do Velho Testamento, alguns livros, algumas citações, algumas epístolas, também tem esse caráter escatológico. Mateus 24, o Evangelho, trata de escatologia. A carta de Paulo à igreja de Tessalonicenses, também trata com muita ênfase. A carta da igreja de Corinto também trata. Só que no Novo Testamento, o livro que mais trata desse tema é o Apocalipse. E o que é escatologia? Eu queria que colocasse aqui uma arte, a primeira arte. O que é escatologia? Escatologia é o estudo das últimas coisas. É a doutrina que trata do destino final do homem e do mundo. Então, o livro de Apocalipse, ele vai tratar essa relação perfeita. O homem, Deus, com o final do mundo. Verdade, é o final do mundo que nós devemos tratar aqui. Mas nós não queremos enfatizar qualquer tipo de situação que possa parecer um cronômetro aberto com relação ao final dos tempos. Agora, em linhas gerais, o que a igreja espera hoje? Aí eu já peço a colocar a segunda arte. O que a igreja espera hoje? Você está aqui vindo aos cultos, se converteu, se decidiu entregar a sua vida ao Senhor. Dentro da cronologia, em linhas gerais do Apocalipse, o que é que nós estamos esperando hoje? O arrebatamento da igreja. E ele pode acontecer hoje. Ele pode acontecer agora. O arrebatamento da igreja, dentro da cronologia bíblica, é o evento mais esperado da igreja, é o arrebatamento. Aí você vai dizer, não, mas o reino milenar, não, isso é para frente. Primeiro é o arrebatamento. Na sequência, vem a tribulação. E a tribulação eu coloquei aqui dividindo em duas partes, né? A primeira parte, a ascensão do homem da iniquidade, que seria os primeiros 3 anos e meio da tribulação. Na sequência, a grande tribulação, o furor da ira de Deus. Tudo na sequência. Mas vale salientar aqui, que eu não coloquei aqui, mas você precisa estar sabendo disso também, que no arrebatamento da igreja, enquanto o mundo estiver em tribulação, sabe onde a igreja vai estar? Nas bodas do Cordeiro. Enquanto o mundo estiver pegando fogo na tribulação, o mundo, a igreja estará nas bodas do Cordeiro, o casamento entre a igreja do Senhor e o noivo. É o que nós pregamos, né? É o que nós esperamos, é, né, o nosso desejo, nós aguardamos esse dia. Mas, na sequência, depois da tribulação, no final desses 7 anos aqui, ó, desses 7 anos de tribulação, acontecerá a vinda de Cristo, o estabelecimento do seu reino e a prisão de Satanás. Ô Nildo, deixa eu entender aqui. A ascensão do homem da iniquidade. Sim. Entendeu? O que é isso, mais ou menos assim? Veja só. Esse homem da iniquidade é conhecido por todos como o anticristo. Então, veja só a situação do mundo hoje, pastor. O senhor citou no início o mundo, né? A crise que o mundo tem vivido. Viveu uma pandemia que abalou as estruturas econômicas do mundo. Hoje o mundo vive uma crise, uma guerra no leste europeu, entre Rússia e Ucrânia, com agravamento em toda a ordem mundial, na economia, no combustível. Está uma situação muito difícil. Nós sentimos reflexos dessa guerra. O dólar está subindo e descendo. Então, tudo que acontece no mundo, sei lá por que motivação, nós sentimos. Então, o mundo está vivendo um caos. Então, segundo a Bíblia,
um homem aparecerá, isso o profeta Zacarias chama de o mau pastor. Esse é o profeta, é o pastor que não é Jesus, porque o bom pastor foi rejeitado pelos homens. Virá esse pastor, segundo o entendimento dos homens, e vai enganar as pessoas, que é o anticristo. Ele vai estabelecer a paz entre ucranianos e russos. Ele vai estabelecer paz entre israelenses e árabes. Ele vai organizar o mundo nos três primeiros anos da tribulação. Ele vai enganar todos. Israel vai recebê-lo como um bom pastor, vai achar que esse realmente é o bom pastor, esse é o homem que o mundo precisava, esse é o Messias. E na segunda metade da tribulação, 3 anos e meio, na segunda metade, ele vai mostrar quem ele é. E nesse período, ele vai se levantar contra tudo que se associa com Deus. É nesse momento que ele vai... Então, deixa eu entender, Nildo. Então, daqui, pode ser até daqui a uns anos, vai aparecer um líder mundial, muito bom, que vai prometer acabar com a fome, né, da África e tudo. Aí, todo mundo aplaudir, durante 3 anos e meio, ele vai ser um bom... Ele vai ter paz. Enganando todo mundo. E aí, depois de 3 anos e meio... Ele vai mostrar quem ele é. A verdade do caráter dele. Aí vai ser a grande tribulação. E eu digo a vocês o seguinte, ó. É a minha convicção. A igreja não passará por isso. A igreja fiel, as pessoas que tiveram suas vidas lavadas pelo sangue do Cordeiro, não passará pela tribulação. Não passará pela tribulação. Vai ser um período muito difícil, né? Hã? Vai ser um período muito difícil. Difícil. Então, olha só, irmãos, ó. No final disso aqui, ó, desse período aqui, de 7 anos, as nações da terra, eu estou fazendo um apanhado, porque tudo isso nós iremos discutir ao longo dessas semanas. Então, as nações da terra, no final dos 7 anos, pelejará contra Israel, lá no Oriente Médio. Pelejará contra Israel, para destruir Israel. Mas vamos ler então em Zacarias, abram em Zacarias aí. Vamos adiantar isso aqui, só para vocês terem ideia do que vai acontecer nesse período aí, no finalzinho. Profeta Zacarias. Vamos folhear a Bíblia. É o penúltimo livro do Velho Testamento. Você pode pegar Mateus e ir voltando aí, Malaquias. Aí você vai encontrar Zacarias. É o capítulo 14, mas deixa eu ver em que versículo eu vou ler. Olha só, esse capítulo 14, ele vai dizer, ele vai narrar exatamente o que eu disse no início. Com esse caráter escatológico, não é somente o Apocalipse. Esse retorno de Jesus, a volta de Jesus e o estabelecimento do seu reino, está em Zacarias. O profeta Isaías também vai tratar desse tema. Então, são vários livros que compõem esse acervo escatológico da Bíblia. Então, veja só, nesse livro, ele vai dizer o seguinte, ó, versículo 1, ó. Eis que vem o dia do Senhor, em que os seus despojos se repartirão no meio de ti, porque eu ajuntarei todas as nações para pelejar contra Jerusalém. E a cidade será tomada, e as casas serão saqueadas, e as mulheres forçadas. Eu acho interessante essa parte aqui, ó. E metade da cidade sairá para o cativeiro, mas o resto do povo não será expulso da cidade. Sabe o que é isso aqui? Porque quando o povo voltou do cativeiro de Babilônia, lá através do profeta Amós, Deus prometeu que eles nunca mais seriam arrancados de sua terra. Aí o nosso Deus, ele faz questão de dizer o seguinte, ó. Metade da cidade, não é a cidade toda, metade da cidade, porque a promessa dele repousa que nunca mais eles seriam arrancados da sua terra. Versículo 2, 3: e o Senhor sairá e pelejará contra essas nações, como pelejou no dia da batalha, e naquele dia estarão
os seus pés sobre os montes das oliveiras, que está de fronte de Jerusalém, para o oriente, e os montes das oliveiras serão fendidos pelo meio, para o oriente e para o ocidente. E haverá um vale muito grande, e metade do monte se apartará para o norte, e a outra metade para o sul. E fugireis pelo vale dos meus montes, porque o vale dos montes chegará até Azel. E fugireis assim como fugiste no terremoto nos dias de Uzias, rei de Judá. Então virá o Senhor, meu Deus. O que é que diz o final do texto aí? Quem são os santos? A igreja arrebatada 7 anos antes. Vocês estão percebendo isso aqui? Olha só, gente, ó. Lembra quando Jesus ascendeu ao céu, no Monte das Oliveiras? Quando os discípulos olhavam para cima, e o anjo disse para os discípulos: não olhasse para cima, porque da mesma forma que ele subiu, ele vai descer. Ele vai descer sobre o Monte das Oliveiras, como está o texto. Só que ele voltará com a igreja, com seus santos, que ele arrebatou 7 anos antes. Nesse dia aí, pastor, o falso profeta será lançado num lago de enxofre, Satanás será preso por 1000 anos, e o reino do Senhor será estabelecido por 1000 anos. Depois dos 1000 anos, é muito tempo, né? Satanás será solto e haverá o trono branco. Nós iremos tratar desses temas, né, presbítero Ataíde, ao longo dessas 6 semanas. Hoje nós iremos nos ater somente no capítulo 1º. E eu queria que você estivesse ligado nesse primeiro Bonildo, capítulo. A gente só ficou, acho que todo mundo ficou curioso assim, né? E Satanás será solto depois do trono branco. Então, assim, esse negócio de solto aí, né, depois desses 1000 anos, né? Mas ele é solto para ser derrotado. Amém. Já está derrotado já. Amém. Ele vai ser solto. Porque olha só, gente, ó. O que nós não conseguimos explicar, pastor, é como será esses 1000 anos. Porque a igreja estará com um corpo incorruptível. Jesus governará o mundo. Como é que será esse período? Nesse período, as pessoas continuarão casando, se dando em casamento, continuam gerando filhos, não a igreja, mas a população que estiver, que será o súdito do rei nesse período. Então, nesse período de 1000 anos, muitas pessoas nascerão, crescerão, sem conhecer Satanás. Muitas pessoas vão estar conhecendo somente o Messias, o rei. Nesse período de 1000 anos, só o rei será conhecido. E ele de Jerusalém, ele vai reger as nações. Então, depois de 1000 anos, Satanás vai ser solto. Para quê? Para as pessoas terem a oportunidade de decidir. Você quer o quê? O bom pastor ou o mau pastor? A Bíblia nos diz no capítulo 21 que Satanás será pouco tempo, porque logo em seguida virá o trono branco. E o trono branco vai ser o trono do julgamento. Vai ser a cartada final. Não haverá mais nada além disso. E nós viveremos eternamente. Eu digo nós, porque eu creio que todos nós iremos. Nós não podemos. Gente, eu tenho visto pessoas se convertendo, pessoas que eu imaginava, pastor, jamais se converter. E a gente diz o seguinte, ó, é Deus passar uma peneira. Não é assim que a gente diz, né? É Deus já está peneirando o seu povo. Por outro lado, eu conheço pessoas, Berlin, crente a vida toda, estão saindo. Você certamente deve conhecer pessoas que passam uma luta, né, já vem nadando e tem morrido na praia. Mas em nome de Jesus, aqui todo mundo vai chegar lá. Todos nós iremos chegar. Amém. Vamos seguir aqui, ó. Então, o que acontece com o livro do Apocalipse? Não sei se você já percebeu que o livro do Apocalipse, o verbo que o apóstolo João usa, o verbo está no passado. Já percebeu isso? E eu vi descer do céu, né? No passado perfeito. Se as coisas são futuras, como é que o verbo está no passado? Haja vista que quando Deus ele prometeu alguma coisa lá no Velho Testamento, sempre há no futuro. E acontecerá que no dia que acontecer isso, lutarão, vencerão. A promessa está no futuro. Só que o Apocalipse está no passado. O verbo que João usa está no passado. Por que isso? Porque Deus, o Espírito Santo, ele descortinou o futuro para João. É como se nós aqui agora,
Imagine se o Espírito Santo resolvesse descortinar pastor daqui 1000 anos para a gente. Já pensou? Vocês vão dizer o quê? Imagina que fosse o Senhor abrisse essa cortina aqui e começasse a mostrar para a gente, ó, isso aqui é no futuro. Ele nem vai dizer quanto tempo era. Ele vai dizer, ó, isso aqui é o futuro. Nós iremos ver coisas e escrever. E eu vi. Não é assim? Não seria assim? Eu vendo o futuro na minha frente aqui, nós vendo o futuro na nossa frente, seria assim. Razão também que se dá por conta do simbolismo que João usa. Imagine só, queridos, se Deus descortinasse esse futuro para nós e você visse objetos, de repente, daqui a 2000 anos, objetos que você não ia conhecer, você ia fazer o que para escrever? E associar o que estivesse vendo àquilo que você conhece no presente. É por isso que João usa muito isso. Aí você até supõe, né? Aí João diz assim, ó, e eu vi cair do céu uma estrela. Não vai cair do céu uma estrela. Certamente ele viu bombas atômicas sendo... Quem sabe não foi bomba atômica que ele viu? Mas associando ao que ele vivia, era mais próximo a questão da estrela caindo. Pássaros voando, gafanhotos voando. Será que ele não viu? Helicópteros, caças. Então Deus, ele descortinou para João tudo. Ele usa disso aí que nós entendemos como simbolismo em muitas vezes. Mas o Apocalipse, ele é todo simbólico. Só que a simbologia do Apocalipse não é uma simbologia solta, porque João usa mais de 300 referências do Velho Testamento. Não é coisa distante, não. É coisa do convívio já de quem é crente, que conhece a Bíblia. Tem situações que ele coloca lá, quem conhece o Velho Testamento vai, ó, isso aqui é por aqui. Não é coisa distante do outro mundo, não. Ele usa o simbolismo para manter viva a mensagem. Ele usou o simbolismo para isso. Se a pessoa se diz assim, pastor, e haverá um ditador mundial. Isso não ia ficar na mente da gente, não. Mas o que é que ele diz? A besta se levantará. Isso fica. A mensagem do Apocalipse, naquela época, se fosse pega pelos soldados romanos, o que é que eles iriam entender? Não ia entender nada. Ia dizer que o que João estava escrevendo era um livro de enigma. Então, o simbolismo também mandou a mensagem certa para as pessoas certas, o povo de Deus. Porque essa mensagem do Apocalipse é para fortalecer e dizer para o povo de Deus, ó, se prepare. Está chegando a hora. Então, as pessoas que não conheciam, não eram afeitas a essa mensagem, não iam entender, não. O soldado romano não ia entender a mensagem. Mas quem é crente, que conhece a palavra do Senhor, ia entender. Por isso que ele usava o simbolismo. O simbolismo se perde no tempo. O simbolismo era endereçado à pessoa certa. Então João não queria deixar nada solto, mas com a mensagem entregue diretamente ao seu portador. Então, além de descortinar, o Espírito Santo fez com João, além de descortinar o futuro, ele revela a João também. E por isso, por consequência, nos é revelada o Cristo glorificado. A hora que João tinha tido acesso a Jesus, 60 anos antes disso aqui, mais ou menos. Ele tinha debruçado sua cabeça no ombro de Jesus 60 anos antes. E de repente ele se depara com Cristo glorificado. Então, João, ele foi uma experiência para João fora do comum, além do normal. Ele não tinha capacidade nenhuma para entender aquilo lá. Portanto, a mensagem do Apocalipse, ele vai tratar exatamente de Jesus. A mensagem central do Apocalipse é Jesus Cristo. Nos capítulos de 1 a 3, ele vai apresentar Cristo como rei e sacerdote. No capítulo 4 a 5, ele é apresentado do céu como Cordeiro glorificado de Deus, reinando no trono. Nos capítulos 6 a 18, Cristo é o juiz de toda a terra. Nos capítulos 19, ele volta à terra como o rei dos reis vitorioso. E no capítulo 20, 22, 21 e 22,
O livro encerra com o noivo celestial conduzindo a noiva, a igreja, a cidade gloriosa. Esse é o resumo do Apocalipse. Agora, o recheio de tudo isso é que nós devemos nos acautelar, porque nós não podemos nadar e morrer na praia e sermos enganados por Satanás, o mestre do engano. Eu queria colocar essa última arte aí, por favor, que é basicamente a diferença entre os... Porque João, ele foi responsável por três escritos, né? Ele escreveu o Evangelho, ele escreveu as epístolas e escreveu o Apocalipse. E olha que as três coisas têm relação muito próxima. No Evangelho, ele vai falar no crer em Jesus. Ele vai dizer que você deve crer em Jesus. Nas epístolas, ele vai mostrar que você tem que ter certeza. Ele quer afirmar você na crença que você teve em Jesus. Você aceitou Jesus, aqui ele vai te fortalecer. Foi a intenção das epístolas. E no Apocalipse é você estar preparado. Você creu no Evangelho, você se fortaleceu nas epístolas e deve se preparar no Apocalipse. A mensagem do Evangelho foi: a vida é recebida. As epístolas: a vida é revelada e a vida é recompensada no Apocalipse. O Evangelho trouxe a salvação, as epístolas trouxe a santificação e o Apocalipse a soberania. Jesus se apresenta no Evangelho como um profeta, nas epístolas como um sacerdote e no Apocalipse como um rei. Então as mensagens de João, você vai dizer, não, em momentos diferentes, mas todas elas se completam. Elas falam de Jesus em suas diversas formas do seu ministério: o profeta, o sacerdote e o rei. Amém? A igreja está entendendo? Agora voltemos agora para o capítulo 1 de Apocalipse. O versículo 1: a revelação de Jesus Cristo, a qual Deus lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que brevemente devem acontecer. E pelo seu anjo as enviou e a notificou a João, o qual testificou na palavra de Deus e do testemunho de Jesus Cristo e de tudo que ele tem visto. Bem-aventurado aquele que lê e os que ouvem as palavras dessa profecia. Eu queria muito que esse versículo aqui ficasse gravado no coração de cada um aqui presente. Nós somos bem-aventurados. O que nós estamos fazendo aqui agora, ó, estamos tendo acesso às verdades que o Senhor manteve oculta ao longo dos anos. Ele começa a se revelar a nós através dessa profecia. E de prêmio, ele diz que você é bem-aventurado na posição que você está ouvindo ou lendo em casa. Nós somos premiados, além de conquistar a salvação em Cristo Jesus. Amém? E guardam as coisas que nela estão escritas, porque o tempo está próximo. João, as sete igrejas que estão na Ásia: graça e paz seja convosco da parte daquele que é, e o que era, e o que há de vir, e das doze, dos sete espíritos que estão diante do seu trono, e da parte de Jesus Cristo, que é a fiel testemunha, é o profeta, o primogênito dos mortos, é o sacerdote, e o príncipe dos reis da terra, é o rei, aquele que nos ama e em seu sangue nos lavou dos nossos pecados e nos fez reis e sacerdotes para Deus e seu Pai. A ele glória e poder para todo sempre. Amém. Olha só, a princípio o livro do Apocalipse, ele é endereçado às sete igrejas do Apocalipse. Mas o que me chama a atenção é que João escreveu para sete igrejas do Apocalipse, da Ásia. E Paulo também escreveu para sete igrejas. Olha que coisa, né, pastor? Paulo escreve para sete igrejas: Roma, Galácia, Filipos, Colossos, Éfeso, Tessalônica. Quem foi outra, pastor? Os hebreus. Não, tem outra carta. Corinto, ó. Então, Paulo escreve para sete igrejas. Por que sete? Sete é a plenitude. Paulo escreve para sete, João escreve para sete igrejas.
é a perfeição, é o número perfeito. E olha que nesse, nos meus versículos, aqui no versículo 5, ele vai trazer a dedicatória a Deus, o Senhor de toda a terra, a Jesus e ao Espírito Santo. E olha que ele fala dos sete Espíritos, ele quer dizer o seguinte: o Espírito Santo também na sua plenitude, né? No sete Espíritos. E eu queria chamar a sua atenção, é no versículo, eu parei aonde aqui? Versículo 5, não foi? Versículo 6. Agora eu queria que você dissesse aí, para o seu irmão que está do seu lado aí: você sabia que você é sonho realizado de Deus? Você sabia disso? Olha só, que nós somos os sonhos realizados do Senhor, que Deus realizou seu sonho em nós. Por quê? Versículo 6, ó. E nos fez reis e sacerdotes para Deus e seu Pai. Porque o nosso Deus, o desejo dele inicial era fazer uma nação de sacerdotes. Abra para mim aí o livro de Êxodo. Mantenha a Bíblia aberta em Apocalipse 1 e venha para Êxodo. Abriu? Êxodo capítulo 19, segundo livro da Bíblia. Versículo 5. Amém? Vou correr aqui, viu, irmãos? Agora, pois, se diligentemente ouvis a minha voz, guardares o meu conserto, então sereis a minha propriedade peculiar dentre todos os povos, porque toda a terra é minha. Olha o versículo 6. E vós me sereis o que aí? Aí tá bom. Reino sacerdotal. O que você conhece de Israel é que havia uma tribo sacerdotal, mas essa não foi a vontade de Deus. A vontade de Deus era essa aqui, ó. Era que Israel fosse um reino de sacerdote. Quer ver uma prova? Adiante aí para o capítulo 24 de Êxodo. Versículo 5. Amém? E enviou certos, diz o quê? Certos jovens dos filhos de Israel, toda a terra de Israel, toda a nação, para fazer o quê aí? Os quais ofereceram holocaustos e sacrifícios ao Senhor, sacrifícios pacíficos de bezerro. Olha só, no início, todos ofereceram sacrifício a Deus, todos. Era a tribo de Levi, era a tribo de Judá, era a tribo de Benjamim. Todos ofereciam. Mas por que houve a mudança? Vá para o capítulo 32. Capítulo 32 de Êxodo. O fatídico bezerro de ouro. O bezerro de ouro mudou essa estrutura. E depois que Moisés subiu para o Monte Sinai e lá recebeu do Senhor as tábuas da lei, o povo no arraial se entregou ao bezerro de ouro. E aí, quando Moisés desce, o povo estava entregue a todo tipo de patifaria. Aí Moisés destrói o bezerro. Aí ele se põe em pé, versículo 26, pôs-se em pé Moisés na porta do arraial e disse: quem é do Senhor, vem a mim. Então se levantaram a ele todos os filhos de quem? A partir daqui, Levi foi separado para ser uma tribo de sacerdote. E aí o que acontece? Agora você vem para 1 Pedro. 1 Pedro 2. Aí você vai ver que Deus vai realizar o seu sonho na igreja. Se ele quis um dia que a nação de Israel fosse um reino sacerdotal, 1 Pedro capítulo 2, versículo 9, ele vai dizer: mas vós sois geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa, o povo adquirido, para que anuncieis as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Então, meu irmão, você é sonho de Deus realizado. Se ele sonhou com Israel e Israel fracassou, você é sonho de Deus realizado. Nós somos nação santa, reino de sacerdotes.
Não podemos perder isso de vista não, viu? Amém? Versículo 7. Eis que venho com as nuvens e todo olho verá, até os mesmos que ultrapassaram, o traspassaram. E todas as tribos da terra se lamentarão sobre ele. Sim, amém. Então veja só. Aqui está dizendo aqui, pastor, da volta de Jesus escancarada. Nós colocamos aqui que a igreja aguarda um arrebatamento. Essa será uma volta no secreto. Essa só quem vai ver é quem for arrebatado. Mas haverá a volta que todo olho verá. Inclusive a nação de Israel, que o traspassou, vai ver também. Todo olho verá. E eu queria chamar a sua atenção que Jesus é conhecido como a estrela da manhã e o sol da justiça. Tanto o sol da justiça como a estrela da manhã é uma estrela. Concorda comigo? O sol é uma estrela, não é? A estrela da manhã está dizendo que é uma estrela e o sol é a estrela. Aí eu tenho um detalhe importante. Jesus é considerado estrela da manhã e sol da justiça. A estrela da manhã diz respeito ao seu arrebatamento, quando ele arrebatar a sua igreja. Porque se eu quiser, pastor, ver a estrela da manhã, eu preciso fazer o quê? Eu preciso fazer o quê para ver a estrela da manhã? Levantar cedo, né? Porque a estrela da manhã, ela brilha antes mesmo do brilho do sol. Você vai levantar cedo, você vai ser diligente, você será prudente para ver a estrela da manhã. Então você vai se preparar, assim como você se prepara hoje para o arrebatamento. Você faz parte das 10 virgens, das virgens prudentes, que vai ser diligente em guardar azeite para ver a estrela da manhã. Aí só quem vai ver a estrela da manhã são os diligentes. O que acorda à tarde vai ver? O de qualquer jeito vai ver a estrela da manhã? Não vai ver. Agora, na sua volta, como o sol da justiça, até aquele que não quer ver, vai ver. Até aquele que quer acordar tarde, vai sentir o furor, o brilho do sol da justiça. Então, pegue isso para você, irmãos. Seja diligente para querer ver a estrela da manhã. Porque o sol da justiça vai ser para todo mundo ver. A estrela da manhã, só para os escolhidos, só para os dirigentes, só para os que anseiam ver Jesus como estrela da manhã. Nas madrugadas que você se propõe a levantar, buscar a Jesus, é nesse momento que você vai ver a estrela da manhã. A estrela da manhã, ela rasga a escuridão, pastor. A noite em trevas total, e ela rasga o seu brilho, anunciando que coisa boa acontecerá. A estrela da manhã, busque Jesus, seja diligente, seja cuidadoso, seja prudente como as virgens, para ver a estrela da manhã. O sol da justiça, meu amigo, se você não quiser ver, você vai ver de qualquer jeito. Todo olho verá que Jesus está voltando. Amém? Eis que vem com as nuvens e todo olho verá, até mesmo os que traspassaram. E todas as tribos da terra se lamentarão sobre ele. Sim, amém. Eu sou alfa e ômega, o princípio e o fim, diz o Senhor, que és, que era e que há de vir, o Todo-Poderoso. Esse versículo me chama a atenção. Ele é o alfa e ômega. Alfa e o ômega são letras do alfabeto grego. O alfa é o início, é a primeira letra. O ômega é a última letra. O que me chama a atenção é que no mesmo texto ele vai dizer assim, ó, eu sou o que era, o que é e o que há de vir. A tradução disso aí, sabe o que é? Que ele é Jeová, o grande eu sou. Só que ele vai dizer também que ele é o Todo-Poderoso. Todo-Poderoso é o El Shaddai. E ao longo do Velho Testamento, você não encontra, pastor, essas duas expressões juntas, Jeová e El Shaddai. Eu me lembro do episódio de Abraão, Isaac e Jacó.
Eles tiveram muito acesso a Deus, mas o Senhor como Todo-Poderoso, como El Shaddai. Abraão não conheceu Deus como eu, como Jeová. Quem conheceu Deus como Jeová foi Moisés. Sabe o que quer dizer Todo-Poderoso El Shaddai? É aquele Deus que promete e sustenta você na promessa. É o papel do El Shaddai. Imagine, pastor, o senhor, vamos fazer uma retrospectiva aqui agora. Quando o Senhor Deus lhe chamou, ele prometeu algo. Logo no início da sua caminhada. Não sei se ele prometeu que o Senhor estaria vivendo esse momento hoje, né? A partir da igrejinha hoje, né? Não estou dizendo igrejona, que aqui não é igreja grande. Eu imagino que no período da promessa, quantas vezes o Senhor pensou em desistir? Quantas? Você pode estar me ouvindo agora aí, você que está em casa, pode estar na minha situação. Deus te fez promessas e você tem lutado para chegar lá. Imagine se Deus te pediu, te prometeu que você chegaria do outro lado. Nesse caminho, pastor, o El Shaddai vai fazer isso, ó. Ó, Nildo, você vai chegar lá. E eu vou caminhando e vou faltar força. O El Shaddai vai me sustentar. Não, você vai chegar lá, Nildo. Eu vou tropeçar. Não, você vai chegar lá. Esse é o papel do El Shaddai. É nos sustentar na promessa. Não perca o foco, não. Você vai chegar. Ei, pastor, você vai chegar, Milton. Agora, quando chega o tempo, quem entra em cena é Jeová. Quando Deus chamou Abraão, Moisés, e Moisés perguntou: vem cá, Senhor, quando o povo me perguntar quem falou comigo, eu digo que foi quem? Digo que foi quem? Eu sou. Eu sou é a tradução de Jeová. É o Deus que faz. Não é o Deus que promete, é o Deus que executa. Aí quando Moisés tem o primeiro embate com o faraó, e aí ele sai frustrado e procura os seus, Moisés chorando, busca a Deus: Senhor, porque o Senhor me trouxe de lá para enganar meus irmãos? Eu tive o meu primeiro embate com o faraó e ele aumentou a dose, o peso aos meus irmãos. A hora que ele fala para Moisés: Moisés, Abraão, Isaac e Jacó me conheceu somente como El Shaddai, o Deus que promete. Você me conhece agora como Deus que realiza. É o Deus que faz. Eu sou Jeová, o grande eu sou. E aqui ele bota o joelho para você aqui, ó. Ele é o Deus que faz e o Deus que nos promete, que nos sustenta. Você, meu irmão, você pode estar caindo, você pode estar desanimado, mas Deus vai te sustentar e você vai chegar lá. Não baixe sua cabeça, não. Você vai chegar lá, porque o dano, o Todo-Poderoso vai te sustentar. Glória a Deus. Jeová é o Deus que faz. É o Shaddai. É o Deus que nos sustenta. Tá difícil aí? Tá difícil? Presbítero, ouvi você falar aí de fim do mundo, de tempo está próximo, mas está difícil para mim aqui. Eu não estou suportando mais. Estou em tempo de chutar o balde aqui. Não chute não, meu irmão. Deus te trouxe aqui hoje para te sustentar, para dizer que ainda tem azeite para você. Ele não vai desistir de você. Ele está dizendo para você agora, ó: eu sou todo poderoso, o El Shaddai. E no tempo certo, no lugar certo, Jeová vai entrar em cena. Glória a Deus. Versículo, que era essa? Pastor, 9 horas. Meu Deus do céu. Irmãos, versículo 9. Aqui Deus se revela, a partir de então, Jesus se revela para João. Como eu disse antes, João havia visto Jesus há 60 anos atrás, ele muito jovem, e aqui ele se depara com uma imagem gloriosa de Jesus. Ele vai ver Jesus com as roupas, deixa eu abrir aqui, com roupas reais, cabelo branco, com uma branca lã, simbolizando a eternidade. O livro de Apocalipse, ele é muito alinhado com o livro de Daniel, muito alinhado. Se parece demais o livro de Daniel.
e o que vive, fui morto, mas eis que estou vivo para todo sempre, amém, e tenho as chaves da morte e do inferno. Sabe o que ele quer dizer com isso aqui? Três coisas, ele quer dizer para você, ó, não tenha medo da vida, eu sou eterno. Ele diz assim, ó, não tenha medo da morte, eu venci a morte. Não tenha medo do inferno, eu sou eterno. Eu tomei aqui, ó, está nas minhas mãos a chave da morte e do inferno. Sabe o que isso quer dizer, pai? Ô, Nildo, é isso, eu queria saber, como é isso? Que Jesus tomou a chave do inferno. Como é isso aí? Entre outras coisas, o diabo nem a chave da casa dele tem. O diabo não tem a chave da sua própria casa. Ele nem tem... fez a casa também, né? Nem construiu a casa. Exatamente. Irmãos, o nosso Deus, esse Deus que você serve, ele é o Todo-Poderoso. E tem toda a autoridade está sobre ele. Então, essa chave do inferno, da morte, está nas mãos dele, porque a autoridade está na mão dele. Ele que decide a morte. Antes, o povo vivia morrendo, morre até hoje, né? Mas era no domínio das trevas. Hoje não, está nas mãos dele. Ele tem toda a autoridade. Ele venceu Satanás, ele venceu todo o império das trevas. E olha que tem gente, pastor, que vê o inferno como um lugar apartado de Deus. Vê o inferno como um lugar apartado, que Deus não tem nada a ver com o inferno. A chave do inferno está na mão dele. E o inferno, irmãos, é lugar de juízo de Deus. É no inferno em que Deus manifesta o seu juízo. Satanás será lançado lá, e todo aquele que não aceitou, rejeitou, brincou com Deus, vai para lá. Recebeu o juízo eterno. O nosso Deus também é juízo. A gente esquece disso, pastor. A gente só abraça a ideia de que Jesus é amor, Deus é amor, mas também é juízo. E a expressão, a configuração, o entendimento de juízo de Deus é o inferno. Enildo, e a chave está na mão de quem? Então, não sei se eu estou certo. Eu penso assim, que o inferno não foi feito para o ser humano. Foi feito para o diabo e seus anjos. Entendeu? Então, Deus que preparou para jogar lá, como um prisioneiro, né? Ele não é dono, ele está morando, é prisão perpétua, mas ele não é dono daquilo, ele nem tem a chave. Então, Deus é que tem o controle. E, às vezes, a gente pensa assim, que Satanás é um Deus. Tem dois deuses, Deus e o Deus Satanás. Mas, na verdade, Satanás é uma criatura de Deus. Não tem nem como competir com Deus. Eu estou certo, é isso mesmo? É criação de Deus, e ele se rebelou. O senhor pregou isso há pouco tempo aqui, não sei se foi no domingo passado, falou sobre o querubim, o único querubim, ungido, se rebelou, e ele recebeu o reto juízo. Isso aí você não pode questionar. E quem pensa que ele é Deus, que pode fazer alguma coisa, está mais perdido que ele. Mas o inferno foi preparado, e ele diz isso claramente lá em Mateus, o inferno foi preparado para Satanás e seus anjos. Não foi para nenhum de nós. Está repreendido na vida de todo mundo aqui. Não foi para o homem, mas para nós foram preparadas as moradas celestiais. Antes da fundação do mundo. Do mundo, exatamente. Mas aquele que rejeitar, aquele que não der importância à palavra do Senhor, infelizmente, vai morar junto com Satanás. Amém, irmãos? Quer falar, Beren? Ele está brincando aqui, está dizendo que de cadeia você entende. Boa, Bélia. Versículo 19. Então, olha só, não temos. Olha só, gente, eu estou terminando já, mas algo que importante a gente perceber, sabe o que é? Pastor, e o senhor é testemunho disso, é que as pessoas têm brincado demais diante da presença de Deus. Brincado demais, achando que você pode se portar de qualquer jeito, e a hora que ele nos chama a atenção, que seria com decência e com ordem, né? Os cultos na galeria, hoje, o que o senhor está querendo? Que os presbíteros fiquem na galeria, porque se brincar, o nego brinca lá em cima.
não considerando, não fazendo questão da presença do rei. Achando que está de qualquer jeito, você pode ficar de qualquer jeito, você tem o tempo todo mundo. João, quando se encontrou com ele, João caiu como morto. Daniel, quando se encontrou com ele, caiu com o rosto em terra. Ezequiel, Isaías, todos eles não se mantiveram de pé. E hoje nós vivemos uma geração que acha que pode se apresentar diante do rei de qualquer forma. João se encontra com ele, um rei acima de toda glória. E nós precisamos respeitar essa glória de Deus. Os crentes de hoje, a geração nossa, precisa entender que Deus não é menino. Ele é o juiz de toda a terra. Vamos nos apresentar a Ele nos cultos com decência e com ordem. Não é todo mundo que faz isso não, mas tem uma boa parte, pastor, que brinca como se estivesse na frente de qualquer pessoa. Você está diante do rei, o rei está aqui, onde tiver dois ou três, ali eu me faria presente. Ele está aqui conosco, Ele está conosco, amém? Não temas, eu sou o primeiro e o último, e o que vive, fui morto, mas eis que estou vivo para todo sempre, amém? E tenho a chave das mortes do inferno. Escreva as coisas que tem visto, e as que são, e as que depois dessas hão de acontecer. O mistério das sete estrelas que viste na minha destra e dos sete castiçais de ouro. As sete estrelas são os anjos das sete igrejas e os sete castiçais que viste são as sete igrejas. Isso aqui é para a semana que vem. Amém? Glória a Deus, que o Senhor nos abençoe, em nome de Jesus. Amém, glória a Deus. Glória a Jesus. Na semana que vem, né, Nildo? Mas o capítulo 2, nós vamos estudar 4, 2 e 3. Então, vamos estudar as sete igrejas. Eu pensei que ia ser só o capítulo 2, né? As 4, 2 e 3. Então, tem muita simbologia. Saber qual o perfil de cada igreja. Cada igreja tem uma mensagem oculta atrás disso aí. Então, você é nosso convidado para estar aqui. Convide mais alguém, a partir da próxima quarta, que nós vamos começar a entrar verdadeiramente nos mistérios do Apocalipse. Amém? Pastor, vamos colocar em pé. Deixe-me só fazer aqui uma consideração. É que nós dividimos o livro de Apocalipse em várias sessões, baseado nos temas, nas passagens, nas figuras. Então, para a semana que vem, nós estamos preparando aqui um estudo, uma abordagem sobre as sete cartas às igrejas da Ásia Menor. Aí vai ser bem interessante mesmo. Então, esteja presente aqui conosco, em nome de Jesus. Amém? Amém? Amém. Quem vai estar aqui quarta-feira, diga glória a Deus. Glória a Deus. Se puder, convide alguém, né? Às vezes, essa pessoa não é crente, mas tem curiosidade sobre o Apocalipse. Se você quer ouvir, aprender um pouquinho sobre o Apocalipse, olha, vai falar sobre as sete igrejas do Apocalipse. Traz essa pessoa aqui, ela vai conhecer mais da palavra, em nome de Jesus. Coloque a mão no seu coração. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus Pai, a comunhão e as consolações do Divino Espírito Santo, sejam com todos nós e com todo o povo de Deus espalhado por toda a superfície da terra. Vamos em paz. Que o Senhor nos abençoe. Em nome de Jesus. Amém. Sente-se. Faça uma oração, Senhor. Você que está em casa. Deus lhe abençoe. Continue também conosco até o final desse estudo. Em nome de Jesus. Amém.